acontecer para afirmar o que ainda está indefinido entre nós dois. Talvez você sinta que quando eu te vejo e te desejo mais, que a gente ainda pode ser capaz de apagar o que passou. É dia a dia, tanta coisa pra pensar, só você pra me fazer parar. Pra me fazer parar.